estudantes do terceiro ano, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam bem-vindos a mais um momento de estudo e reflexão do componente curricular de língua portuguesa. Sou a professora Cristina Rodrigues e junto com Fava de Belota. Cumprimenta a galera, Fava! Oi, galerinha! Tudo bem com vocês? Ótimo estudo para nós hoje, hein? E não se esqueçam, vocês pensam daí e eu pergunto daqui. Muito bem. Hoje o nosso assunto será sobre classe de palavras, especialmente sobre adjetivos e verbos. Você já parou para se perguntar quantas palavras existem na nossa língua portuguesa? Você já parou para se questionar sobre isso? Segundo uma matéria que eu li na revista Nova Escola, existem entre 400 a 600 mil palavras. São muitas palavras, né? E cada uma dessas palavras, elas pertencem a uma classe gramatical. Sim, Fava, qual a sua pergunta? Prof, haja vista tantas palavras! Então deve ter milhares de classes gramaticais, não é mesmo? Então, Fava, apesar de termos quase 600 mil palavras na nossa língua portuguesa, temos apenas 10 classes gramaticais. Nós, alunos do terceiro ano, devemos saber identificar substantivo, adjetivo e palavras que indicam ação dentro de um texto ou numa frase. Sim, Fava, qual o seu questionamento? Ai, prof, a senhora falando assim parece ser tão, mas tão difícil, parece um bicho de 200 cabeças. Calma, Fava, desse jeito você vai assustar os alunos. Estamos aqui para ajudar vocês a compreender melhor. Então, vamos começar pelo substantivo. O que é um substantivo? Substantivo é a palavra que dá nome a tudo. Vamos fazer um teste? Vocês aí de casa e a Fava aqui comigo. Pense no nome de uma pessoa. Pensaram? O nome de qualquer pessoa. Qual é, Fava? Bárbara. Pense em um lugar agora. Qualquer lugar, vocês podem pensar em qualquer lugar. Pensaram em um lugar? Qual lugar você pensou, Fava? Japão! Agora pense em um objeto. Objeto. Qual você pensou, Fava? Apontador! Pense em uma planta. Qual, Fava? Cacto! Agora pense o nome de um animal. Pensaram aí em casa? Vocês estão conseguindo? Pense o nome de um animal. Qual o seu animal, Fava? Elefante. Pense em um sentimento. Qual sentimento, Fava? Amor. Pense num dia da semana. Qual, Fava? Domingo. E o mês do ano? Qual o seu mês do ano? Qual o mês que você nasceu? Em que mês você nasceu? Qual mês? Qual mês você nasceu, Fava? Setembro. Diga, Fava. Prof, a senhora está querendo dizer que quando brincamos de adedonha ou stop, estamos escrevendo substantivos? Fava, exatamente isso. Alunos, estudantes, vocês já brincaram daquela brincadeira de adedonha? Aquela brincadeira que reúne-se lá uns 3, 4 e aí colocam-se os dedos e coloca A, B, C, D e a letra que cai escreve palavras que comecem com aquela letra. Quando você faz aquela brincadeira, você está escrevendo substantivos. Olha, você sabe já os substantivos brincando. Então, substantivo é a palavra que dá nome a tudo. Tudo que tem nome, eu falo que ela pertence à classe gramatical dos substantivos. Não é bacana saber disso? Que olha, todas as crianças já sabem o que é um substantivo. E agora, o que é um adjetivo?
Substantivo é a palavra que dá nome a tudo. E o adjetivo? Vamos pensar assim. Fava, você vai me ajudar. Eu pergunto para Fava e você pense aí, tá? Então vai lá. Vocês já tiveram um animalzinho de estimação? Ou conhece alguém que o tenha? Pense num animalzinho de estimação. Tá pensando aí, Fava? Tô pensando aqui, professora. O meu animalzinho, eu tô pensando que eu tenho um gatinho. Como é o seu animalzinho, Fava? Fale para mim as características do seu animalzinho. Prof, o meu gatinho, ele é malhado, ele é mansinho. Eu acho ele preguiçoso, porque ele só fica dormindo. Prof, só isso que eu tô lembrando, que ele é malhado, que ele é mansinho e preguiçoso. E você, estudante, conseguiu pensar num bichinho de estimação? Como que é esse bichinho? O gatinho, o bichinho que Fava pensou é um gatinho. Ele é malhado, ele é um gatinho malhado, mansinho e preguiçoso. Então essas palavras que a... vou escrever aqui para vocês. O meu gato é malhado. Vou colocar assim, e preguiçoso. E preguiçoso. E preguiçoso. O meu gato é malhado e preguiçoso. Eu esqueci de alguma coisa quando eu terminei a frase? Esqueci de alguma coisa, Fava? Esqueceu, professora, esqueceu do ponto final. Tem que colocar o ponto quando termina de escrever uma frase. Essa Fava tá esperta. Muito bem, Fava. Tinha esquecido do ponto final. O meu gato é malhado. Qual é o nome do animal aqui? Gato. Então, gato é um substantivo, que é o nome de um animal. Quais são as qualidades do gato? O gato, o que o gato é? Malhado e preguiçoso. Então, quando eu falo que o meu gato é malhado e preguiçoso, eu estou falando das características do meu gato. Eu estou falando do adjetivo. Então, adjetivos são palavras que expressam, que qualificam, ou seja, que atribuem ao meu substantivo qualidade ou um estado. Então, adjetivo é a palavra que dá qualidade. Lembra quando eu perguntei para você pensar sobre o seu animalzinho? Como é seu animalzinho? Então, essas características que você pensou sobre o seu animal significa que são as qualidades dele. Quando sabemos as qualidades de um ser, nós sabemos como são as pessoas, os animais, coisas ou objetos. Ou seja, o adjetivo é uma classe de palavras que indica o que, Fava? Qualidade. O adjetivo indica qualidade, características de um ser. Muito bem, muito bem. Vamos analisar essas qualidades dentro de um poema bem conhecido por vocês, um poema de Vinícius de Moraes, esse poema aqui. Leiam esse poema. As borboletas, brancas, azuis, amarelas e pretas, brincam na luz as belas borboletas. Borboletas brancas são alegres e francas, borboletas azuis gostam muito de luz. As amarelinhas são tão bonitinhas. E as pretas, então? Oh, que escuridão! Perceberam? Então, vamos. O poema, ele está falando de um nome de um animal. Nome, tudo que tem nome é um substantivo. Muito bem. Então, ele falou do animal. Que animal que ele mencionou no poema? Borboleta. Quais são as cores? Como são essas borboletas, Fava? Que tá escrito no poema. Como são essas borboletas do poema? Você conseguiu entender, Fava? Sim, prof. As borboletas são azuis, amarelas e pretas. Muito bem. E como são, Fava, as borboletas brancas?
Prof, as brancas são alegres e francas. E as amarelinhas são como, hein, Fava? São tão bonitinhas. E qual borboleta foi comparada à noite? Vocês perceberam? Tem uma borboleta lá que foi comparada à noite. Conseguiu entender, Fava? Claro, prof. As borboletas pretas. Entenderam, alunos? Vocês perceberam que o poeta deu característica a essas borboletas? Fala, Fava. Prof, consegui entender. Os adjetivos são palavras que indicam qualidade de alguma coisa. Ou seja, os adjetivos dão qualidade aos substantivos. Borboletas bonitinhas, borboletas amarelas, borboletas pretas. Prof, que legal! Então hoje já conseguimos aprender os adjetivos. Parecia que era uma coisa tão difícil, mas depois que a senhora explicou, ficou tão fácil. Mas tem uma coisa, prof, que tá pegando no meu pé, tô assim com medo. E a ação? O que que é esse negócio de ação, então? Sim, Fava, nós vimos que substantivo é a palavra que dá nome a tudo. Tudo que tem nome é um substantivo. Adjetivo, a palavra que indica a qualidade. E o que seria, então, o ação? Ação. Observem esse trecho do poema, essa estrofe que nós vamos ler do poema. Brancas, azuis, amarelas e pretas brincam na luz as belas borboletas. Olha o que o poeta está falando, estudantes. Brincam na luz. O que que as borboletas amarelas, pretas, o que as borboletas azuis, amarelas e pretas fazem na luz? Elas brincam. Então, brincar é a ação da borboleta, entendeu? Imagine que eu imagine uma menina pulando corda. Qual é a ação que ela está fazendo? Pulando. Imagine um jogador de futebol, quando ele chuta a bola, qual é a ação que ele fez? Chutar. Então, ação são palavras que dão ideia de movimento. O que que uma borboleta pode fazer? A do poema, elas brincavam na luz. E o que que uma borboleta pode fazer? O que uma borboleta faz, Fava? Elas podem voar, elas podem pousar. Muito bem! Essas palavras, voar e pousar, dão ideia de ação, ou seja, indicam movimento. Entenderam? Agora é com você. Na aula de hoje, vimos brevemente sobre três classes gramaticais. O substantivo, o adjetivo e palavras que indicam ação, ou seja, verbo. Substantivo é a palavra que dá nome a tudo. Adjetivo, aquele que atribui a qualidade, uma característica ao meu substantivo. E o verbo, palavra que indica movimento. No material de estudo vai ter atividade sobre esse assunto. Caso não tenha entendido perfeitamente essa aula, reveja ela novamente. Ela estará disponibilizada na plataforma do Palmas Home School. Se você não tiver acesso à internet, sintonize sua TV no canal 5.2 ou, se ainda você, porventura, não tem acesso à TV, vá até a escola, pegue sua atividade impressa, entre em contato no seu grupo, de escola, com a orientação, com a coordenação da escola. Estamos na escola para atender vocês. Qualquer dúvida, não entendeu o assunto, manda uma mensagem para a sua professora de português, sua professora de língua portuguesa, eu tenho certeza que ela encontrará uma maneira de esclarecer a aula para você. Chegamos ao fim de mais um momento de estudo e reflexão. Te espero aqui novamente para darmos continuidades e aprendermos sobre os dígrafos. Próxima aula falaremos de dígrafos. Abraços e sabedoria e até mais!